Enche um galão de água. É. Sem água em casa? Sem água em casa, né? Tem que aproveitar da academia. Estamos aqui para fazer um leg day hoje. Vou começar com o agachamento para aquecer. Desce devagar, você vai conseguir, vai. Bora, mais 5. 5. 4. 3. 2. 1. Boa. De boa, né? Você pode vir aqui, ó. Só vai fazer uma passada já. Tivesse um sorrisinho no rosto. Só tô sentindo já. Tá queimando. É. Tá, show de bola. É isso que eu quero. Não quero jogar muita carga. Quero trabalhar a resistência mesmo, entendeu? É isso que eu quero. Ou seja, tomou isso aí, já pode ir pro outro. Sem gracinha. Sem passar batom no gel. Começar bonitinha e terminar medonha. Terminar medonha. Aí, tudo bem? Lombar? Tudo certo. Vai. 2. 3. A descida pode ser 4. 1. 5. 5. 5. 6. 7. 8. 12. Vamos. 13. 14. Aê. Um trânsito ali de a fundo. É, quase. E tu também fazer com amigo? Venha. Agora o Luiz vai fazer com a gente também. É a vez dele e eu que gravo. Pior que eu já tô sentindo. Esquisito, hein? É. Vai jogar o pé dele aqui, ó. Vai jogar ele mais pra cima, ele tá muito pra baixo, tá? Deixar ele muito pra baixo. Com a pressão, a mesma coisa. Eu vou pegar bastante foco também em glúteo, aí a pressão fica bem no calcanhar. Trava aqui. Ui, que esquisito. E agora tu vai descer. Abrindo o joelho. Sobe. Bem levinho, né? Tá leve, né? Tá. Desce bem.
tá. Pode explodir pra subir. Lá embaixo, pô, o ombro tem bastante flexibilidade, porque geralmente quando eu tiro aqui embaixo, ela tira a pressão do calcanhar, então não tá tirando, isso é muito bom. Vai. Tô suando, ó. Bora, começou. Bora. Mais uma. Lá vem ele. Bom, legal é a câmera, porque daí, tipo, sai de perto e o aluno fala mal, mas tá sendo gravado, e depois eu dou uma olhada. Não falei mal, gente. Mas tá bom? Aí na frente. Vai deslizando. Tá, mas a pressão é de calcanhar. Se eu tiver bastante flexibilidade e postei de olho de coxa, vai quase estender o joelho. Se eu tiver bem com as tuas costas, aí não é isso. Se estiver doendo alguma coisa, não é isso. 3, 2, incrementando. 1, aê, tá com medo? Tá tremendo. Tô surda? Ele não tá nem falando. Eu não tava falando, mas sério mesmo? Não entendeu o que eu tava falando? Não. Ah, peraí que eu vou dar uma coisa. Cara, tá surdo de um lado, a pressão. Ó. Ah. Tranquilo? Aham. Só mais uma aí, vamos lá. Perdão. Só mais três, vai. 3. Bora. 2. Só mais uma. Se eu descontar na parede. Ai, olha só. Daqui a pouco tá eu caído no chão. É, não, porque eu sei que quando a gente não tem muita intimidade, eles não falam que tá doendo, que tá não sei o que, entendeu? Então. Ainda mais as novinhas, daí você quer se achar, tá? Eu gosto de mostrar que eu sou fraca. É isso mesmo. Isso, é isso. Tá. 12 e 20. Tá. Pra dar aquela queimada, pra dar aquela fadigada, tá? Chega pra frente. Pode colocar a mão ali, se quiser, se não alcançar, pode só fazer assim, mas calma. 5, 6, 8, 9, 10. Bora. Vamos. 7, 8, 9, 20. Ah, somos inimigos. Agora fez a caída. Eu tô aqui pra ser teu inimigo, velho. É isso mesmo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, vai. 12, 15, bora. 6, 7, vamos. 18, 19. Ai, que desgraça! Nossa, quase morri agora. Situação. Vamos pro melhor exercício da academia, extensora. Vamos. 12, 13. 14, lá em cima. 15, troca, pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora, Maria. 11, 12, 13, 14, 15, 18,
com essa aqui pra observar. Já que essa aqui tá inteira, vamos tentar agora, tá? Foi. Tá. É o último, vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mais vai, 10, vamos, 11, 12, 13, tira, vai última, vai, boa. Foi difícil mesmo assim? Agora parece que tá igual. Tá, é, então ela pode ser mais ou menos aquilo ali que a gente tava imaginando mesmo, tá? Ai, olha a minha alma. Tá vendo isso? Faz parte disso aí, quer dizer, é treino. A minha alma foi. Meu coração tá acelerado. Tuki, tuki, tuki. Ninguém faz meu coração acelerar, mas a academia faz. Tô caminhando tudo errado. Bem, essa exaustão aí, se eu estou sempre mantiver essa assim, o resultado é. Duchinha, ficar ó, morta. Maria, vamos. Deixa eu dar uma paradinha. Aqui paradinho. Vamos, usa bem a tua. Isso, bora, galera. Seis, sete, oito, boa, nove. Vai até o sono agora. Podia ser. Calmaria, né? Eu acabei de sair do treino. É verdade, na real eu não poderia nem estar forçando o teu alongamento. É, de qualquer forma, podia ter um pouquinho mais de flexibilidade. Cara, eu faço espacato, sabe? Só que eu tô dura agora. Como é que tu quer que eu faça isso? Não. De novo? Thank you.
aqui. Vai lá pra trás, vai fazer pra trás como se fosse cair. Vamos abrir as costas. Vai, vai. Nessa hora, sua mão ficou chata, a gente tá aquela. Ai, desculpa, aí tá. Então a gente terminou o treino aqui na Iron Bar e hoje a Everton postou um treinozão pra mim de leg day. Quase morri, saí, ó, caindo no chão, toda destruída. Mas é isso, logo mais tem mais treinos aqui no canal. E se inscreve no canal, dá um likezinho, comenta aí o que tu achou e bora lá!